A Ciclocidade está lançando a campanha Bicicleta Faz Bem para o Comércio. A campanha tem dois objetivos. O primeiro é derrubar esse mito de que há um problema entre bicicleta, estrutura cicloviária e comércio. É orientar o comerciante que quer acolher bem o ciclista, como ele faz isso. A gente está fazendo isso por quatro produtos, então o primeiro é uma cartilha, a cartilha faz esse discurso, o convencimento do, do comerciante, traz alguns dados, fala sobre como você instala o famoso ciclo em um invertido e, e possibilita inclusive que o comerciante com esse folder ele tenha um desconto com as empresas que instalam paraciclos. A outra coisa é um adesivo é, verde com a bicicleta, bem-vinda, que é para o comerciante se posicionar. Eu sou favorável à, à bicicleta, à estrutura cicloviária. Daí, nós temos um conjunto de vídeos falando então como esses comércios se adaptam à bicicleta. E por último, uma plataforma que é o Combike, uma plataforma online que você consegue identificar lá o comércio e consegue interagir reafirmando esse comércio realmente ele é acolhedor da bicicleta ou sugerindo o um comércio novo ou dizendo, oh, esse comércio não está não tão bom assim. E a gente está subindo isso, isso ainda está sendo produzido. Então, uma forma da gente também educativamente, é, pedagogicamente, é, trabalhar os comerciantes para que eles cada vez mais nos recebam melhor. O comércio de rua, ele só tem a ganhar quando a, a rua é ativada e a bicicleta faz isso, ativa a rua, faz, traz as pessoas é, e faz com que esse comércio não o do shopping, mas o comércio com a sua fachada para a rua, ele ganha com a bicicleta.